É tão estranho. Uma cidade que está sempre em movimento, sempre repleta de pessoas, agora vive vazia. O ano é 2020 e o mundo ainda continua o mesmo de sempre, com exceção de uma única coisa: um vírus mortal que se espalha pelo ar e pelo contato físico, agora nos obriga a ficar trancados em nossas casas, lutando contra o tédio, dia após dia. Todos os dias eu acordo e parece que estou vivendo num looping, onde o dia anterior se repete e aí eu acordo de novo. Tudo parece igual e eu já não sei o que é real ou não. Sinto que já estou perdendo a sanidade. Esses dias eu pude jurar que assisti um pronunciamento do presidente dizendo que era só uma gripezinha. Eu devo mesmo estar alucinando. Isso tudo parece a sinopse de um filme de terror. Bem que eu gostaria que fosse, mas esse filme tem um nome. E se chama Quarentena. Desde que o governo decretou, todos só podemos sair de casa quando for extremamente necessário. Então temos que improvisar. Tudo agora é feito pela internet, ou pelo menos quase tudo. Esse é o meu diário de quarentena. São 27 dias no total. 27 dias repetidos em um loop infinito. 27 dias que parecem 27 anos. Semana passada foi o meu aniversário e eu nem sei se foi o de 21 ou de 48 anos. Às vezes, eu me pego sonhando com as coisas que tinham na cidade. Sonho com shows, com as festas. Lembro de comer no café da cidade. Mas agora, todos os dias são iguais. Tudo se repete, de novo e de novo. O fato é que estamos perdidos, com medo, solitários. Mas é por um bem maior. É pela vida, a coisa mais importante de todas. Temos que ficar em casa agora, porque 30 dias preso num quarto é melhor do que o resto da vida preso num caixão. Temos que ficar em casa, porque um coração batendo vale mais do que a cotação do dólar. Eu sei que precisamos trabalhar, porque precisamos de dinheiro, porque as contas não param, mas a questão é que de nada adianta suspirar aliviado por um salário, se este for o seu último suspiro da vida. Muita coisa vai acontecer, e no percurso, com certeza perderemos muita gente. A economia vai se fortalecer de novo, o mundo vai voltar a funcionar, o vírus vai passar, vai existir uma vacina, o emprego não vai sumir, mas precisamos estar vivos para presenciar isso. Fique em casa, viva!